Testando o volume, tudo bem? Tá bom? Bem, todo mundo ouvindo-me bem? Irmãs e irmãos, aqui estamos hoje mais uma vez para o estudo da Palavra de Deus, para nos debruçarmos sobre alguns trechos da Palavra de Deus que às vezes nos causam perplexidade e queremos entendê-los mais para o benefício da nossa própria vida, do nosso próprio dia a dia. Busquemos antes a presença de Deus e peço ao colega Reverendo Leonel que ore, intercedendo, pedindo que Deus nos ajude neste momento. Oremos. Uma pergunta que eu lhes faço: qual é o rumo da vida ou qual é o rumo da sua vida? Ou então, pensando de forma bem abrangente, a história tem um rumo? Há um sentido na história? Ou, na verdade, nós vivemos em círculos? Nascemos, crescemos, como diz a expressão popular, nasce, cresce, fica bobo e casa. E vai acontecendo, e daqui a pouco acontece também com os outros que vêm vindo, como se fosse apenas um círculo. A vida é realmente complexa, misteriosa, e eu encontrei uma expressão de Viktor Frankl, aquele médico e psiquiatra de origem judia, que ficou em um campo de concentração por muito tempo. E dedicou-se a refletir depois disso sobre o significado da vida, inclusive um livro dele é intitulado A Busca Humana por Significado. E ele diz: a transitoriedade de nossa existência, de forma alguma, retira o seu significado. Ao contrário, torna-se um incentivo para nos dedicarmos com toda a intensidade a nossas possibilidades de realização. De modo que ele está falando de que temos que buscar realização, buscar sentido, significado na vida. Mas é evidente que nós estamos olhando para frente e nós estamos sempre pensando no futuro. O que vem no futuro? Já que do presente sabemos o que estamos fazendo, do passado sabemos o que fizemos ou deixamos de fazer, mas e para frente? Você se lembra de 1999? Estado de São Paulo, 4 de abril de 1999. Reverendo Donaldo, onde se arranjou todos esses recortes? Eu vou guardando numa pasta, e eu intitulei essa pasta assim: Dossiê da Angústia e da Fraqueza Humana. A Sônia aqui já franzeja. Eu guardo lá os recortes das coisas meio esquisitas que às vezes as pessoas dizem, dos esotéricos que querem achar solução para as histórias todas do mundo. Eu guardo lá e muitas vezes eu vou lá para trazer alguma ilustração, alguma coisa interessante. E vejam a manchete, 1999. Profecias catastróficas marcam virada do milênio. Se lembra disso? Quem mexia com informática nessa época, aquele risco do bug do milênio? Naquela época eu ainda estava no Banco do Brasil trabalhando e aquela notícia daquela correria, porque todos os sistemas de informática usavam só dois algarismos, só 98, 99, e a hora que ele virasse para o 00, a ideia é que tudo parasse, o medo que até os aviões parassem no céu e não soubessem mais para onde ir. Ou seja, a ideia de que vai haver uma catástrofe. A história não vai transcorrer normal, normal, tem o risco de alguma coisa estranha. Querem ver só o que dizem aqui? Mas o que vem por aí?
os vaticínios são ruins. Fala-se em decadência de valores, surgimento de um falso papa, perseguições religiosas, renascimento do nazismo, explosões nucleares, crises econômicas, asteroides chocando-se com a Terra e por aí afora. Aconteceu isso? Bom, a Sônia disse que não está sem óculos, não vai ler a Bíblia, mas fora isso, aconteceu alguma coisa disso aqui? Ficou só aquela história, aquela ideia de coisas estranhas que iriam acontecer, mas nada disso aconteceu. Bem, aí vocês perguntam, Donaldo, mas qual que é o texto diante de todas essa apresentação? Eu os convido a abrirem as suas Bíblias em Mateus 24. E observem o título deste capítulo. O capítulo já começa sinalizando que vem um sermão profético. E se você está lembrado dos textos bíblicos, aqui você tem mais, em Mateus você tem mais de um capítulo em que há um sermão de Jesus sobre o futuro. E os versículos que mais nos interessam hoje estão a partir do versículo 32, e nós vamos ler até o 36. Mateus 24, 32 a 36. Aprendei, pois, a parábola da figueira. Quando já os seus ramos se renovam e as folhas brotam, sabeis que está próximo o verão. Assim também vós, quando virdes todas estas coisas, sabei que está próximo às portas. Em verdade vos digo que não passará esta geração sem que tudo isto aconteça. Passará o céu e a terra, porém as minhas palavras não passarão. Mas a respeito daquele dia e hora ninguém sabe, nem os anjos dos céus, nem o Filho, senão somente o Pai. Até aqui o texto. E vamos melhorar nossa... Mas é importante que nós compreendamos o quadro geral. Este texto está inserido dentro de um sermão do Senhor Jesus. Este texto está inserido dentro de uma série maior de declarações. E como isso começou? Voltemos ao início de Mateus 24. Se você olhar ainda um pouquinho antes, logo os versículos finais do capítulo 23, Jesus está olhando para Jerusalém e apresentando um lamento sobre aquela cidade. Jerusalém, Jerusalém que matas os profetas. Ele está olhando para a cidade e lamentando a sua insensibilidade à pregação que ele, Jesus, viera fazer. Mas vejam o início do versículo do capítulo 24. Tendo Jesus saído do templo, ia se retirando quando se aproximaram os seus discípulos para lhes mostrar as construções do templo. O templo era grandioso. O templo ainda estava em construção. Este é o chamado templo de Herodes. Salomão construiu um templo e ele foi destruído. O povo foi para o cativeiro. Quando voltam, Neemias, Esdras, aquele grupo que volta do exílio babilônico, reconstrói um templo que não era tão faustoso, tão bonito, quanto fora o templo anterior. E agora, no tempo de Herodes, ele resolve construir um novo templo, porque também guerras, lutas tinham destruído ou prejudicado aquele templo lá também do tempo de Esdras. Mas esse templo estava em construção, e você ainda vê, caso vá a Jerusalém, os restos deste templo no chamado Muro das Lamentações. O local onde este templo
foi construído e agora ocupado por aquela mesquita muçulmana. E aquela, chamado Domo da Rocha, aquela, há uma pedra grande ali dentro, que considera-se que é a pedra de Araúna. Esse Araúna tinha uma pedra que funcionava como um lugar para secar o seu trigo, e Davi compra dele e ali começa a construir o templo. Então, nós não temos muita coisa mais deste templo, mas os discípulos chamaram a atenção de Jesus: olha que coisa bonita, que paredes, que pedras. Versículo 2. Jesus, porém, lhes disse: não vede tudo isto, em verdade vos digo que não ficará aqui pedra sobre pedra que não seja derrubada. Jesus está fazendo uma profecia, e isto há de se cumprir no ano 70, quando um exército romano irá invadir Jerusalém e irá destruir o templo. Irá derrubar tudo aquilo que fora construído. O templo de Herodes foi concluído poucos anos antes. Então, me parece que nem 10 anos antes ele havia sido concluído e agora já é destruído. Aí os discípulos, naturalmente, vão ficar com aquilo na cabeça, né? Como diz no nosso ditado popular, ficam com a pulga atrás da orelha. E por isso, Jesus sai do templo e tem essa conversa, e quando chega ao Monte das Oliveiras, os discípulos abordam Jesus. Veja o versículo 3. No Monte das Oliveiras, achava-se Jesus assentado quando se aproximaram dele os discípulos em particular e lhe pediram: dize-nos quando sucederão estas coisas e que sinal haverá da tua vinda e da consumação do século. Observem que os discípulos aqui juntam numa pergunta questionamentos diferentes. Muito obrigado, Sônia. Eles estão pensando aqui: quando sucederão essas coisas? Ou seja, quando vai acontecer a destruição do templo? Mas eles já haviam ouvido Jesus falar de que o Filho do Homem haveria de voltar, e eles estão assim perplexos: como que é essa coisa e como que vai ser a consumação dos séculos? O que está por trás de tudo isto? Havia, no judaísmo de então, e já era uma mensagem e uma percepção que vinha do Velho Testamento, que a história se dividia em duas eras: a era presente e uma era futura, e uma época futura. Só que o período de transição entre essas duas eras seria o chamado Dia do Senhor. Inclusive, neste período que está aí, depois de Malaquias, até o período em que surge João Batista, desenvolvem-se uma série de descrições apocalípticas. Então, surgem livros, e os estudiosos podem referir-se, descrevê-los com detalhes, surgem livros cheios de relatos apocalípticos de como vai ser o dia do Senhor. Eles estão elaborando o que está na Escritura. E eu quero aproveitar e citar dois textos só da Escritura, para vocês perceberem o que já se anunciava sobre o dia do Senhor. Isaías 13, a partir do versículo 9. Tem microfone que pode ser usado? Ah, tem aqui. É que eu vou. Isaías 13, dos versículos 9 a 11. Quem há que poderia ler? Alguém pode ler? O Cícero gosta de dar. O próximo texto você dê para ele. E eu só vou avisar instantes. Eu quero ver se ele acha. Leia, por favor. Isaías 13, de 9 a 11.
Eis que vem o dia do Senhor, dia cruel, com ira e ardente furor, para converter a terra em assolação e dela destruir os pecadores. Porque as estrelas e constelações dos céus não darão a sua luz. O sol, logo ao nascer, se escurecerá, e a luz não fará resplandecer a sua luz. Castigarei o mundo por causa da sua maldade, e os perversos por causa da sua iniquidade. Farei cessar a arrogância dos atrevidos e abaterei a soberba dos violentos. Observem este quadro. Este quadro pressupõe que a era presente, o dia do Senhor vai ser o ponto de transição, está cheia de maldade. Não é isso? Porque se tem que haver tudo isso aí, ira, ardente furor, castigo por causa da maldade, perversos, arrogantes, atrevidos, soberbos, violentos, a coisa está trágica. Ou seja, o dia do Senhor não é um dia gostoso, agradável, porque o mundo está envolvido em tensões. Eu quero ler que procuremos mais um texto. Agora, Cícero, Sofonias. Sofonias capítulo 1, versículos 14 a 16. Daniel, Oséias, Joel, Amós, Obadias, Jonas, Miqueias. Isso? Depois Naum, Sofonias. Naum, Abacuque, Sofonias. Até eu estou me misturando, hein? Sofonias capítulo 1, versículos 14 a 16. O grande dia do Senhor está próximo. Está próximo e logo vem. Ouçam. O dia do Senhor será amargo, até os guerreiros gritarão. Aquele dia será um dia de ira, dia de aflição e angústia, dia de sofrimento e ruína, dia de trevas e escuridão, dia de nuvens e negridão, dia de toques de trombeta e gritos de guerra contra as cidades fortificadas e contra as torres elevadas. Novamente, é a mesma ideia. A ideia de que o dia do Senhor é um dia trágico, é um dia de julgamento. Havia uma expectativa de que viria depois uma era de paz. Havia uma expectativa que depois disto, a era, o período que viesse, seria um período abençoado. É por isso que Isaías 11 descreve uma situação maravilhosa como o resultado do reinado do rebento de Jessé. E vamos a Isaías 11, versículos 6 a 8. Isaías capítulo 11, 6 a 8, outra pessoa pode ler, por favor. O lobo habitará com o cordeiro, e o leopardo se deitará junto ao cabrito. O bezerro, o leão novo e o animal cevado andarão juntos, em um pequenino os guiará. A vaca e a ursa pastarão juntos, e as suas crias juntas se deitarão. O leão comerá palha com o boi. A criança de peito brincará sobre a toca da áspide, e o já desmamado meterá a mão na cova do basilisco. Olha que coisa maravilhosa, o leão ao lado do boi, ambos comendo palha. A criança enfiando a mão na toca da serpente, da áspide, um mundo diferente, um mundo maravilhoso, um mundo de paz. Num certo sentido, irmãs e irmãos, nós vemos esta expectativa também em nossa sociedade.
Há aqueles que dizem que o ser humano está envolvido num progresso e que dias virá em que nós teremos uma situação de maravilha, de mundo em ordem. E muitas das correntes que estão pululando por aí, mesmo correntes políticas e ditas ateias, têm uma ideia de tragédia e de solução. Para mencionar de forma muito resumida, muito superficial, mas a ideia que está presente no movimento marxista é de que há um conflito entre os trabalhadores e aqueles que detêm o capital, o dinheiro. Há este conflito, haverá uma época de transição para depois uma época comum, em que todos comungarão das mesmas coisas. É uma ideia também messiânica. E você encontra por todo lado essa expectativa, porque nós carregamos conosco esse sentimento de que o mundo está doente. E o que é que se vai fazer? De modo que o que os discípulos experimentavam dentro da linguagem e das figuras daquela época é algo que tem paralelo com a sua percepção do mundo. As coisas não estão boas, as coisas precisam mudar, e como é que vão mudar? Voltando então ao nosso texto de Mateus 24, nós percebemos que aqui há uma mistura de profecias. E quando eu me debrucei sobre este texto, eu comecei a coçar a cabeça, porque isso aqui é muito complicado. E eu tenho o privilégio de ter a biblioteca do seminário, e fui lá e peguei alguns livros. Tenho o privilégio de ter colegas aos quais posso fazer perguntas, e comentei alguma coisa com o reverendo K. Se tivesse encontrado o reverendo Leonel no caminho também, também pedia socorro para ele. Porque há ensinos da Escritura que realmente demandam muita reflexão. E eu não pretendo aqui hoje, portanto, solucionar todas as questões que estão envolvidas no discurso profético que está aqui e também está em Marcos e também está em Lucas. Primeiro porque se eu tentasse solucionar isso aqui, ia tomar muito tempo. E se eu tentasse solucionar algumas coisas, eu estaria sendo atrevido demais, porque há pontos nos quais os homens que têm se debruçado sobre a palavra de Deus e sobre o estudo destes assuntos, há pontos que eles ainda sentem dúvidas e hesitação. E não é a minha área, tanto essa área de reflexão escatológica sobre o futuro, sobre o que virá depois. E por isso, é talvez modesta a minha contribuição que eu há de lhes fazer, mas espero poder ser de auxílio. Há algumas coisas que você pode ver que são evidentes referências sobre Jerusalém. Se você olha aí no versículo 15 de Mateus 24, você vê uma referência interessante. Alguém pode ler novamente o versículo 15? Talvez aí passando no pessoal que está aí no banco de trás, Enide, por exemplo, está com a Bíblia aberta também, ou tem outros... Quando, pois, virdes o abominável da desolação de que falou o profeta Daniel no lugar santo. E lê o seguinte também, só para fechar o assunto. Então, os que estiverem na Judeia, fujam para os montes. Quando virdes o quê? Abominável da desolação. O que será isso? Em primeiro lugar, essa profecia de Daniel se cumpriu mais ou menos por volta do ano 160 a.C., quando um tal de Antíoco Epifânio invadiu Jerusalém, profanou o templo, erigiu um altar no templo e, ofensa das ofensas,
Judeu come porco? Não. Sacrificou um porco neste altar que ele fez dentro do templo de Jerusalém. Pense você, se você fosse um judeu e estivesse lá, como você se sentiria? Wilson, como você se sentiria diante disso aí? Uma ofensa daquelas. Por isso que a referência é o abominável da desolação. Aquela coisa abominada. Mas Jesus está dizendo que isso vai reaparecer quando Jerusalém for destruída. Vamos olhar o texto paralelo de Lucas. Lucas 21, 20. É o mesmo discurso reproduzido por Lucas. Alguém então localize e leia, por favor. Lucas 21, 20. Quando, porém, virdes Jerusalém sitiada dos exércitos, sabei que está próxima a sua devastação. Os outros autores aqui, Mateus e Marcos, falam do abominável da desolação. Lucas fala da cidade de Jerusalém sitiada por exércitos. Ou seja, esta presença desta coisa abominada está relacionada com os exércitos. Os exércitos romanos cercaram Jerusalém. Em respeito à ênfase ou ao princípio que os judeus tinham de não concordar com imagens, com figuras, alguns dos governantes romanos, antes disto, inclusive quando iam a Jerusalém, tiravam todas aquelas insígnias ou parte das insígnias das águias imperiais, símbolo do Império Romano, para não fazer tanta ofensa aos judeus. Mas agora com Tito, as bandeiras, as insígnias das águias imperiais, tudo isso invade Jerusalém, invade o templo. Então, esta profecia aqui, esta parte da profecia, esta referência à tribulação que viria com a invasão de Jerusalém, está mais ou menos clara a referência. E há sinais que parecem próprios desta ocasião, há sinais que parecem falar também de outras ocasiões. E olhando todo o capítulo 24, todo este sermão, você verá que a menção de falsos messias, a menção de calamidades, os textos que lemos do Velho Testamento já fala de alterações cósmicas, a lua não dará sua luz, o sol não brilhará. Existem informações sobre perseguições, um irmão entregará à morte o seu irmão. Mas existem informações também positivas de que o Evangelho há de ser pregado a todas as nações. Também se falam de tribulações, de fome. Quando ouvirem falar de guerras e rumores de guerra. Só que a advertência de Jesus é uma advertência interessante. Ele diz, quando vocês ouvirem falar de guerras e rumores de guerras, estejam atentos, mas isto ainda não é o fim, é só o começo do fim. E Jesus faz o uso de uma figura, de uma parábola. Aprendam a observar a figueira. Quando os ramos da figueira estão brotando, vocês sabem que está próximo o verão. Você já percebeu como que o mundo vai ficando diferente, mundo, falando do nosso mundo aqui brasileiro, de agosto para setembro? As plantas começam a florescer, as plantas começam a reapresentar o verde, as mangueiras começam a soltar as suas flores, os cafezais por um tempo ficam brancos, floridos.
Então Jesus está dizendo, olhem para a figueira e vejam o sinal da figueira, aprendam a lição. Então a lição é que, sabem, quando essas, vocês virem essas coisas acontecerem, saibam que está próximo o acontecimento predito, o acontecimento futuro. Mas aqui nós esbarramos numa situação complexa, porque Jesus diz, em verdade vos digo que não passará esta geração sem que tudo isto aconteça. Então, o que é que parece ser a problemática apresentada aqui? É que se estes sinais são os sinais do fim, da segunda vinda de Cristo, mas está tão próximo assim, nós já passamos 2000 anos. Então, Jesus está dizendo que não passará esta geração. E aquela geração, pensando em termos de geração após geração, passou. Então, Jesus estava equivocado. Jesus se enganou. É um argumento? Um argumento dos que são mais extremados na questão da leitura bíblica é dizer assim, não, isso aqui não é de Jesus. Isso aqui Mateus pegou de um apocalipse judaico que existia lá, catou e botou aqui no texto dele. Para nós, que cremos na veracidade da revelação, é uma afirmação com a qual não podemos concordar. Há outros que tentam imaginar aqui a ideia de geração como pensando em raça. Ou seja, esta raça, e aí pensando na raça judia, não desaparecerá, mas continuará a existir pelos séculos e séculos até que haja o meu retorno. Outros pretendem olhar o texto e pensar que esta observação de Jesus está bem relacionada com aquilo que nós mencionamos agora há pouco sobre o surgimento da abominação, da desolação lá em Jerusalém. Então, isto se cumpriria e teria se cumprido no ano 70, quando a cidade de Jerusalém foi destruída. Eu encontrei uma outra ideia, e eu achei interessante que eu encontrei essa outra ideia numa gramática de grego, que o reverendo Carlos Henrique, o reverendo K, o diretor do seminário, localizou e me passou, e não encontrei nos compêndios de teologia. Mas o que essa gramática está dizendo é que a forma verbal do grego que está aqui permitiria uma outra tradução. Eu quero lembrar que cada língua tem o seu jeito de expressar as coisas. Só para ilustrar uma coisa bem diferente, o hebraico tem formas verbais diferentes, então ele tem uma forma que significa andar. E o hebraico usa muito as consoantes, e depois ele acrescenta vogais ou uma outra perninha, uma outra ideia ali, para mudar o sentido. Mas então ele tem aquela ideia que é andar. Agora, se eu andar depressa, o que é isso? O que eu estou fazendo? Correndo. Então, o verbo, o hebraico tem uma forma, pega essa forma aqui, e põe numa forma intensiva, que é correr. Ou seja, uma estrutura diferente da nossa. Aí ele pode ter uma outra estrutura também, que é a estrutura de causar correr. Pôr a correr. Bom, se você está andando em um sítio qualquer, e vem um cachorro rosnando para o seu lado, você faz um barulho e o cachorro foge, você pôs o cachorro a correr. Então, pôr em fuga. Vejam que
O que eu estou querendo dizer é que a língua hebraica tem lá suas características e às vezes o tradutor tem que descobrir como fazer o hebraico soar em português. Disse que Lutero, ocupado em traduzir a Bíblia para o alemão, virou-se para o seu colega Melanchthon e disse assim: Melanchthon, como que é difícil fazer um profeta hebraico falar em alemão? Dentro dessa ideia que cada língua tem a sua característica. Então, eu não vou entrar aqui nos detalhes, porque se eu entrar nos detalhes, o reverendo Leonel, eu vou precisar de pedir ajuda dele, porque ele que é o nosso professor de Novo Testamento, de exegese, ele que se debruça sobre o grego e ensina aos alunos, e muitas vezes ensina a gente também, nos auxilia. Mas a ideia é de que o verbo que está aqui, como sem que tudo isso aconteça, não é aconteça no sentido cabal definitivo, mas que as coisas comecem a acontecer, comecem a surgir. Ou seja, a hora que o cafezal fica branco, você pode dizer, vai haver uma colheita de café aqui. Mas a colheita se efetivou? Não. Nem o grãozinho do café começou a se formar. Depois aquelas flores brancas vão cair, você vai ver aquela coisinha minúscula que é o grãozinho de café, ou a frutinha do café, ela vai crescer, vai tornar-se verde, depois vai tornar-se vermelha, depois vai ser colhida, vai ser colocada no terreiro para secar, aí vai ser café em grão, que depois precisa ser despolpado, para sair o cafezinho na sua mesa. Então vejam que o processo do café que você está predizendo, só está no começo. Agora o que só tem? Você só tem as flores brancas prenunciando o que vai acontecer. Então, uma das possibilidades, mas isso aqui me deixou perplexo e eu não tive tempo de investigar, porque é que tantos autores não exploram este significado do verbo, ou se só essa gramática não tem tanta força nessa argumentação. Mas esta é uma possibilidade também, pensar que estes sinais, eles já estavam acontecendo no tempo de Jesus. Pense o seguinte, você não escuta registro lá no livro de Atos, que se fala de uma fome e que um profeta, creio que Ágabo, prevê a fome, que de fato aconteceu, diz Lucas, nos dias de Cláudio, um outro imperador. Acontece fome. Irmãos entregando irmãos, denunciando irmãos, isso também já aconteceu. Então, muitos fatos já começam a acontecer e já começam para aquela geração. Vamos lembrar de uma coisa com a qual nós temos que ter muita cautela. Há algumas pessoas que não têm essa cautela e começam a fazer afirmações fantasiosas. Você não sabe, ninguém sabe, como efetivamente uma profecia vai se concretizar até que ela aconteça. Pense você, mencionamos agora há pouco aquele texto de Isaías 11, do tronco de Jessé sairá um renovo e haverá todo aquele ambiente de que a vaca e a ursa passarão juntas. Do tronco de Jessé sairá um renovo. Como é que este renovo entrou na história? Como os desfiles, as paradas que nós temos aí com bandas, com foguetes, com aquele barulhão todo? Não. Nós cantamos no culto o hino Pequena Vila de Belém. E nesta tradução, nesta revisão que foi feita aqui, diz
sereno e muito humilde vem ele ao mundo assim. Mas na versão mais antiga diz sereno e sem alarde. Como a palavra alarde é uma palavra menos usada, os revisores preferiram substituir a ideia. Mas alarde é o quê? Barulho. Sereno e sem barulho vem ele ao mundo assim. Ou seja, aquela profecia lá do Velho Testamento se concretiza nesta maneira extremamente humilde, discreta, despojada, que é a história do Natal. José e Maria são um casal de poucas posses. Nem podem oferecer um animal maior, um animal graúdo, como o animal que a regulação do templo determinava e a regulação da lei. Eles vão lá com duas rolas, dois passarinhos. Eles não têm nada de excepcional. Por que é que Simeão olha e vê naquela criança, naquele bebê indefeso, a esperança de Israel? É pela fé, que diante de tanta gente lá, Simeão vai a José e Maria e pega aquele bebê e fala: Senhor, agora podes despedir em paz o teu servo, porque os teus olhos viram a tua salvação. O que que Simeão vê? Ele vê um casal pobre, ele vê um casal sem recursos, fora da sua cidade natal, com um bebê indefeso, que precisa ser protegido, que precisa ser vestido, que precisa ser amamentado, e o bicho homem, se largado por sua conta, não sobrevive. Ai da criança que não tem mãe que dela cuide. Então, a concretização da profecia é alguma coisa que foge à nossa compreensão. Jerusalém, Jerusalém, que matas os teus profetas, exclama Jesus, porque ele vê a dificuldade que o povo tem de perceber que aquilo que se falara dele lá no Antigo Testamento se cumpria, mas não se cumpria do jeito que era descrito nos apocalipses desenvolvidos logo antes do seu nascimento. Por isso mesmo é que Jesus tem um trabalho muito especial, não só com os dois discípulos de Emaús, mas com os demais. Mas você sabe isso bem daquela descrição que está lá no final de Lucas sobre os dois discípulos que estavam indo para Emaús, Clopas e o seu amigo. Eles vão caminhando. Por que vocês estão tristes? Jesus pergunta. Oh, moço, o senhor não sabe do que aconteceu? E eles contam. Jesus deve ter parado e falado: será que vocês estão entendendo bem as escrituras? Querem ver? E continuam conversando. E o texto de Lucas diz que Jesus vai explicando para eles o que estava na escritura sobre o Messias. Ou seja, eles não estavam entendendo nada, eles precisavam dessa explicação de Jesus para entender o que é que acontecera naqueles tempos e como aquilo cumpria a profecia antiga. Bem, nós temos uma multidão de sinais aqui. Como entendê-los? Entendê-los literais? Entendê-los de forma metafórica, de forma figurada? Há quem queira entender os sinais de forma muito literal e comece a fazer estatística de quantos terremotos houve no século XVI, quantos terremotos houve no século XVII, vai fazendo a conta e vai dizendo: olha, o fim está aproximando porque o número de terremotos, na minha conta aqui, está aumentando. Estes sinais, na verdade, desculpem, mas não servem para nós fazermos uma espécie de escatologia de reportagem, que nos permitam fazer uma espécie de cronologia detalhada de como vai ser o fim.
Sim, podemos falar de expectativas de que haverá o Evangelho há de ser pregado por todo mundo, que haverá um período de apostasia, que o Senhor Jesus voltará e julgará, mas estabelecer detalhadamente, vão ser tantos anos disso, tantos anos daquilo, porque posso dizer com toda certeza, eu não sei. Sinceramente, eu não considero que seja essencial que eu saiba, ou que precisemos saber, com todos os detalhes, o que será este futuro. Porque o que eu sei, e o que conforta o meu coração, é pensar naquilo que o próprio Senhor Jesus fala aqui mais adiante. Vinde, benditos do meu Pai, para aquele lugar que vos está reservado desde a fundação do mundo. Como vai ser isso? Como que é esse lugar? Se os salvos ficarão aqui na terra, ficarão em algum outro lugar, vai ser um estado deste ou daquela maneira, é de menor importância. Por quê? Partindo dessa existência, o que você tem de certeza e de segurança é que você vai estar com o Senhor Jesus. Como isso vai ser? Não vai ter, creio eu, tanta diferença. Mas estas afirmações da Escritura, que há sinais que indicam que há um poder maligno em oposição ao poder de Deus, servem para nos alertar e para que nós sintamos que não vamos nos desesperar, não vamos entrar em desespero, pensando agora está tudo acabado, agora não tem jeito, porque o Senhor Jesus já nos adverte, e Ele nos adverte inclusive que como nós não sabemos quando vai ser isto, nós temos que estar sempre preparados. Porque há uma série de advertências, inclusive neste discurso e em outras parábolas de Jesus, sobre a importância de que estejamos preparados. Lembra a história das 10 virgens? No final da história, está aqui também em Mateus 25, 13, vigiai, pois, porque não sabeis o dia nem a hora. O que a Escritura já está nos afirmando, e o que Jesus está nos afirmando, é não seja crente relaxado. Ah, não sei quando Jesus vai voltar, então ó, vou levando a vida na flauta. Não. Mas a advertência é no sentido de que estejamos preparados. Quer venha a tal hora, quer venha a tal hora, estejamos nós sempre preparados. E o que é estar sempre preparado? É estar vivendo uma vida em obediência a Deus. É estar vivendo a nossa vida cotidiana conforme a vontade de Deus. É estarmos empregando o nosso tempo de forma sábia. Empregar o tempo de forma sábia não é estar sempre na igreja, sempre entregando folhetos, sempre fazendo evangelização ou trabalhando assim, sem parar no seu serviço. Porque Deus lhe deu um corpo e Deus pede que você descanse, também pede que você durma, que você tenha o seu lazer, mas sempre pensando que isso deve ser vivido conforme a vontade de Deus. Então, acima de tudo, eu creio que o Senhor Jesus está alertando-nos hoje aqui, é que vivamos sempre preparados. Porque, mesmo o término da nossa existência, já é uma defrontação com o julgamento de Deus. No momento em que o Senhor me chamar, eu já estarei passando por este julgamento, porque aos homens está concedido morrerem uma só vez e depois disso o juízo.
Quem tem Jesus, está com Ele, e ao morrer, estará na presença dEle. Quem não tem, de nada lhe servirá. De modo que, esta expressão, é de fato uma expressão difícil de ser entendida. Mas o que o Senhor Jesus nos assevera é que poderá passar o céu, poderá passar a terra. Mas as suas palavras não hão de passar. Como diz o autor de Hebreus, Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e para sempre. E é nesta certeza que nós estamos e que nós vivemos. Alguma pergunta ou alguma contribuição ou algum comentário? Bom, reverendo Leonel, se também tiver alguma contribuição que queira nos dar. Creio que esta é a última aula deste ciclo de reflexões sobre os textos da Escritura que parecem nos, alguns dos textos que às vezes nos causam perplexidade. Coube-me este aqui tão complicado e que de tão difícil esclarecimento. Mas permanece a orientação do apóstolo Paulo. Todavia andemos de acordo com o que já alcançamos. As coisas encobertas pertencem a Deus. As coisas que nós compreendemos, que nos foram reveladas, nos são dadas para que nós as cumpramos e para que nós as obedeçamos. Que o Senhor Jesus, pois, nos ajude. Vamos orar? Senhor Jesus, nós te agradecemos pela tua palavra. Há muita coisa que nos deixa perplexos, há muita coisa que foge ao nosso entendimento, mas podemos confiar que tu estás conosco e que, mesmo na nossa ignorância, somos por ti sustentados, somos por ti assistidos, e tu és o Senhor de nossas vidas. Leva-nos, pois, em paz para as nossas casas, para a alegria, para o convívio de nossas famílias. Permite que possamos nos encontrar, se não hoje, em outras vezes, aqui no templo, para apresentar a Ti os nossos louvores, a nossa gratidão, bem como a nossa confissão e a nossa súplica. Sê com o Teu povo e sê com aqueles que agora já são perseguidos, humilhados e espezinhados por causa do teu reino. Sustenta estes irmãos e irmãs de tanta coragem, de tanta fé, e dá-lhes sempre alento e disposição para testemunharem o teu nome. Oramos em nome de ti mesmo, ó Jesus amado. Amém. Muito obrigado. Deus abençoe a todos e dê um domingo abençoado.